Gostaria que o senhor me dissesse o nome dos jogadores e as suas respectivas posições no gramado. O senhor sabe pelo menos quantos jogadores formam um time? Sei. Ótimo, então nós vamos analisar a lista dos 11 e as suas respectivas posições no gramado. Olha, para começar, quem é um dos laterais? Qual é o centroavante? Não sei o armador. Senhor é o treinador. Eu sou o treinador. E sabe o nome de todos os jogadores? É claro, sou eu que os escalo. Ótimo. Ah. Então me diga quem é o lateral. Quem é o lateral? É isso que eu estou perguntando. Pois é. Eu quero saber quem é o lateral. Quem é o lateral? É isso aí. É isso que eu estou perguntando. É isso que eu estou respondendo. Você não está me respondendo. Como não? Você está me perguntando quem é o lateral. Não, eu estou lhe afirmando quem é o lateral. Quem? Quem? Esse é o nome do lateral. Você não está entendendo. Como não estou O entendendo? lateral. O nome dele é quem? É quem? É quem? Esse é o nome do lateral. Quem? Sabe de uma coisa? Eu já estou ficando nervoso. Mas não tem por que ficar nervoso, bicho. Eu estou explicando tudo para você ficar nervoso por quê? Muito bem. Ah. Muito bem. Então eu quero saber qual é o lateral. Não, qual é o centroavante? Quem é o lateral? Mas eu não quero saber quem é o centroavante. Eu quero saber quem é o lateral. Pois é, quem é o lateral? Positivamente você deve estar me gozando. Por quê? E eu já estou começando a ficar confuso, pô. Mas quem está fazendo confusão é você, bicho. Eu não estou fazendo confusão coisa nenhuma, pô. Eu só estou querendo saber apenas qual é o lateral. Qual é o centroavante? Mas eu não estou perguntando quem é o centroavante. Mas quem não é o centroavante, quem é o lateral? Sim. Esse é o armador. Quem é o armador? Não, quem é o lateral, não sei o armador. Olha, se você não sabe quem é o armador nem quem é o lateral, positivamente você só pode estar me gozando. Por quê? Mas eu pergunto as coisas e você, em vez de me responder, está me perguntando. Não, senhor, o senhor está me perguntando e eu estou lhe respondendo. Quem é o lateral, não sei o armador, qual é o centroavante? E como é que eu vou saber se você não me explica direito? Ô, bicho, assim não vai Me dar. diga uma coisa. Bicho, não vai dar. O seu time tem um atacante? Naturalmente. E como é o nome dele? Naturalmente. Naturalmente.